Bom, pessoal, começamos esse vídeo aqui no canal da J Carburadores. Esse carburador aqui, quem mandou para mim foi o Jailton. Na realidade, ele já havia mandado só esse daqui primeiro, né? Esse bijete. Tá usando um Maverick. Só que aí o carburador tava quebrado aqui. Quando eu fui prender ele na morsa aqui para poder desmontar algumas peças, eu vi que tinha uma cola aqui, ó. Tava seguro só por uma ponta, essa ponta que tá mais clara aqui. O resto, onde tá tudo escuro aqui, já estava colado já. Tem até um restante aqui da cola aqui, essa dessa cor mais clara. Aí o serviço ficou parado, né, por um tempo. Até ele mandar esse outro aqui para mim. Que acho que ele comprou pela internet. Carburador já montado. Mas que precisa fazer uma revisão ainda, né? Tá tudo sujo. Veio sem diafragma, veio desse jeito aqui assim, só com a tampa, né? Mas não veio com diafragma dentro. Veio com uma base assim em ótimo estado, não vai precisar fazer recondicionamento, torneamento, embuchamento, nada. Vou colocar só as partes externas aqui do outro dele que ele havia mandado para mim, né? Esse daqui. Já tinha mandado fazer um banho nas peças de zinco. Então eu vou usar as peças no lugar dessas aqui, fazer limpeza. Talvez colocar essa tampa aqui mesmo. Ou a dele, porque a dele tá com. Já tá com a borboleta do afogador e tá com um parafuso esquisito aqui que para tirar vai ser estranho. Não tem como encaixar a chave aqui, ó. Desceu um parafusinho 6 mm, já tentei tirar aqui com alicate, mas tá duro pra caramba. Vocês colocaram um trava-rosca forte. Tanto que eu nem mandei ele pro zinco, mandei aquelas peças ali e não mandei esse afogador na época. Que não queria soltar. Então talvez eu lave essa tampa mesmo, já com essa borboleta do afogador. Eu consigo dar um jeito de tirar aqui e montar nessa aqui que já está lavada. Aí eu lavo só a cuba. Vamos ver aqui, no próximo vídeo já mostro o que eu decidi. Boa tarde, Gerto, beleza? Tô fazendo um desempenamento aqui da sua base no calor. Se for tirar toda essa. Ali dá pra ver o vão, tá vendo? Se for tirar todo esse vão aqui na plaina, vai afinar muito o cubo. Aí eu vou aquecendo ele aqui, prensando, até desempenhar o máximo possível. Preciso tirar aqui esses parafusinhos. A cabeça dele é 5 milímetros. Só que o cachimbinho que eu tenho aqui, o mais fino, ele ainda não. Ele pega aqui na borda aqui do eixo aqui. Não consegue encaixar na chave, né, no parafuso. Aí tô dando uma torneadinha nele ali. Afina no máximo que der a boca para poder ver se consigo tirar esse parafusinho. Porque não tem nada que solte ele não, já. Mesmo assim tá preso, preso. Bom, vamos continuar aqui agora o vídeo básico da montagem do Motorcraft do Jailton. O carburador já está lavadinho. Eu coloquei aqui a parte dos difusores, mas vou retirar para colocar junto ali embaixo, que não havia chegado a junta para mim ainda. Tem que montar boia, agulha, a giclagem ali embaixo. A base já está montada.
Já está lavada aqui, plainada a tampa da válvula de máxima, aqui a junta BFS, uma excelente marca de junta, já vem até com agulha de boia. Daqui a pouco já volto com ele bem mais adiantado aí. Bom, aqui eu vou montar o guarda-chuvinha aqui no diafragma. Antes disso, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Tem que fazer um teste assim nesse canal aqui, ó, no de baixo. Coloco o tubinho do lubrificante aqui, ó. Tá, né? Tem o de cima onde vai encaixar o guarda-chuvinha, tem um para baixo dele. E tem o terceiro. Nesse terceiro injeta vai ter que sair aqui, ó. Com a mão só aqui, é meio zoado para mostrar. Aqui no centro, aqui, ó. Quando eu colocar o injetor ali, ele vai jogar para os dois lados. Aqui é só para confirmar que o canal aqui está todo desobstruído, né? Esse daqui, ó. Sobe para cá e sai aqui no centro. Agora aqui eu vou colocar a juntinha aqui do injetor, jogar a bolinha aqui dentro, a esferinha que faz a, como se fosse uma válvula de retenção, né? Agora eu vou montar o conjunto aqui junto com o injetor. Bom, então eu coloquei a bolinha lá dentro. Agora eu vou colocar aqui os misturadores junto com o difusor. E vou pôr aqui. Deixa eu ver se dá um jeito de mostrar. Tem esse contrapeso aqui que vai dentro do injetor aqui. Não dá pra mostrar colocando, mas é simples. É só enfiar ele aqui dentro aqui, ó. Tá vendo? Pule aqui de novo. Pule aqui de novo. Aqui. Aí tanto vai jogar ele lá dentro também. Você pode pôr ele lá dentro. Tá lá a bolinha. Aí vai um contrapeso em cima. E vai o parafuso aqui agora. Tem que tomar cuidado para. Porque o parafuso tem que. O contrapeso tem que entrar dentro do parafuso. Tem que achar o caminho aqui. É até melhor quando tem alguém filmando. Eu ponho o contrapeso dentro do parafuso aqui e ponho de cabeça para baixo, entendeu? Aqui, deixa eu ver. Ó, achou o caminho. Se ele não achar o caminho, ele não desce. Aqui não vai junto nem nada porque ele é cônico ali, ó. O assentamento dele é cônico, ó. Entre o parafuso e o porta-difusores aqui é cônico. Agora é só apertar aqui. Eu vou parar de filmar um pouco agora, senão eu não vou conseguir trabalhar e filmar. Não aperta muito porque é alumínio, né? Pra você espanar é um, dois. Bom, agora que já está tudo montado, os dois giclês principais novos estão ali no lugar. Os difusores junto com os ventures, que é uma peça só. A agulha de boia nova aqui. Já coloquei a outra parte aqui. Agora eu vou encaixar lá. Parar de gravar porque tem que travar aqui, ó. Essa pecinha trava aqui atrás aqui. Bom, aqui eu já coloquei a boia no lugar. Já coloquei a travinha ali, ó. Que ela trava na agulha, né? A própria agulha ela tem um recorte nela. Tipo esse daqui, ó. Essa cavidadezinha aqui, né?
Aí a travinha pega bem nesse recorte da agulha. É só empurrar ela para lá assim. Na hora que empurra, ela já trava. Injeção aqui. Tá saindo os dois orifícios certinho. Agora é só pôr junto aqui e fechar. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo do Jailton por aqui. Que aqui tem uma brisinha boa. O sol acabou de se pôr. Tinha uns passarinhos passando por aqui até agora há pouco. Acho que já foram dormir já. Lá onde eu trabalho tá muito calor, então eu vim aqui por fora que hoje tá terrível aqui. O verão parece que chegou. Então foi feito aqui um banho químico, né? Plaina, troca do reparo. Banho de bicromatização nas peças. Uma plaina aqui na base. Aqui as duas agulhas de misturas colocadas aqui, ó. Duas agulhas novinhas. Aqui também foi dado o banho de bicromatização aqui no acionamento do diafragma. Aqui o afogador que prende o cabo, né? Na hora que puxa aqui, ele empurra esse parafusinho para acionar o para acelerar o eixo. Aqui as duas juntas que eu vou mandar para ele. Vocês virem aí junta da BFS, né? Uma excelente marca de junto. Então é isso aí. Agradecer ao Jailton por ter enviado o carburador para a gente fazer esse serviço. Todos os assinantes do canal aí, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Brisinha tá boa, mas vento que é bom mesmo, nada. Nem mexe as folhas.